Olha aí, para o Maraponga News, como eu disse, queria mostrar. Tá, aqui nós estamos na avenida Nereu Ramos, tá, onde nós temos aqui uma faixa de ciclista. Mas olha como é essa faixa, no meio da avenida, sem uma proteção para o ciclista, ou seja, não tem nenhuma proteção para o ciclista aqui na Nereu Ramos. Olha ali, carro de um lado, carro de outro, entendeu? E o ciclista que precisa passar, tá, vem correndo esse risco, tá? Até porque a gente sabe que acidentes acontecem, né? E ultrapassagem, pessoal em alta velocidade, que aqui já é subindo para o viaduto. Então, lá vem mais um ciclista. Isso é o mínimo de proteção para o ciclista. E se ele errar alguma coisa? Boa! Ali. E aqui os carros passam em alta velocidade, né? E aí, o que você acha dessas faixas assim? Sem proteção? Aí vem, às vezes as motos vêm por aqui, entendeu? Mas aqui é uma... Lá vem mais um ciclista. Ó, tem uma faixa de ciclista no meio de duas vias, sem proteção nenhuma para o ciclista. E é subindo um viaduto. Para o Maraponga News, mais uma matéria sobre o nosso trânsito.